Superior Tribunal de Justiça considerou a justiça brasileira competente para homologar acordo de transferência de guarda de criança que vive com a avó nos Estados Unidos. Está previsto tanto no Código de Processo Civil quanto no Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, que quando envolve interesse de menores, a competência para julgar a ação é de acordo com o domicílio dos pais ou dos responsáveis. Em um caso que chegou à justiça, os pais queriam passar a guarda da criança para a avó paterna que mora nos Estados Unidos. Mas o pedido foi negado em primeira e segunda instâncias, sob o argumento de que o menor vive no exterior com a avó e a competência para analisar essa questão seria da justiça norte-americana, por ter mais condições de verificar a situação no país. No STJ, a relatora do recurso especial, ministra Nancy Andrighi, concordou que, segundo o ECA, a competência de conflitos que envolvam interesses de menores será estabelecida de acordo com o domicílio dos pais ou do responsável. Mas a magistrada lembrou que a segunda sessão da corte firmou o entendimento de que a competência é a do local onde a guarda é exercida com regularidade. E nesse caso específico, começar um novo processo nos Estados Unidos poderia prejudicar a criança que já está matriculada em escola norte-americana e adaptada ao país. A decisão da terceira turma foi unânime e a ação segue na justiça brasileira. Não havendo litígio, é mais fácil ainda se chegar a uma solução dessas, porque não há aquela instrução processual, não há produção de provas, enfim. É um procedimento mais simplificado e como as vontades eram convergentes, isso também facilitou, porque havendo litígio, provavelmente não haveria possibilidade de se decidir nesse sentido.